Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Mitch. Em 2009, estreou um filme Massacre no Bairro Chinês. Um filme de ação com suspense. Esse filme é estrelado pelo Jackie Chan. Massacre no Bairro Chinês. Um chinês vai para Tóquio à procura de um amor do passado e acaba se tornando um assassino da Yakuza após descobrir que sua amada se casou com um mafioso. Massacre no Bairro Chinês, o filme custou 40 milhões para ser feito, arrecadou bilheterias no cinema 123 milhões. O filme ganhou, foi indicado a prêmios como melhor diretor, melhor roteiro no prêmio da Sociedade de Críticos de Cinema de Hong Kong. Esse filme ganhou filme de mérito. Esse foi indicado a prêmios no Prêmio de Cinema de Hong Kong, indicado a melhor filme, melhor diretor, a melhor fotografia, melhor coreografia de ação indicado. Esse filme foi indicado a vários prêmios. Massacre no Bairro Chinês, um filme estrelado pelo Jackie Chan, um filme de ação e suspense. Você curtiu essa notícia? Se inscreva no canal. Para ter mais notícias do filme, até a próxima e tchau!